evento de importante envergadura, não apenas dentro dos meios acadêmicos da Bahia, mas também de impacto direto na geografia do território de identidade do extremo sul da Bahia. É importante salientar que tal importância vem sendo fortalecida desde a sua primeira edição em 2002, e significa que estamos nessa 10ª edição, celebrando os 20 anos. Também porque o CEPEX, a importância se dá porque ele consegue reunir profissionais de educação, pesquisadores, discentes de graduação, pós-graduação, dos mais diferentes espaços, instituições de ensino superior da região e de outras localidades. Isso faz com que ele corrobore a sua relevância científica, social, política, cultural, educacional, em todos os níveis, além, claro, de promover o protagonismo de um campo no interior do estado da Bahia. Hoje nós temos 6 trabalhos que serão partilhados nessa roda de conversa. O Auto da Compadecida, um estudo à luz da sociolinguística, quando o Canto Reza Cura, Luta e Resistência na Poética Musical Afro-Baiana. Se Você Virar um Jacaré, é Problema Seu. Análise de Discursos Negacionistas do Presidente Jair Messias Bolsonaro. Aquisição do Sistema de Escrita Alfabética no Ciclo de Alfabetização. A Situação de Crianças no Terceiro Ano em Teixeira de Freitas, Bahia. A Busca pela Voz Diferente de Joana, na obra Perto do Coração Selvagem, de Clarice Lispector. E, por fim, a construção do conhecimento na cibercultura. Formulário Google como ferramenta facilitadora no ensino e aprendizagem de física. Nós temos uma diversidade temática, e isso enriquece, obviamente, esse grupo de estudo. E passo imediatamente já para Ana Clara Soares Souza, Rosiane Pereira dos Santos Souza, Samara Santos Ladeia da Silva, que nos apresentará o Auto da Compadecida, um estudo à luz da sociolinguística. Vocês têm para isso, conforme indicação, 10 minutos. Eu vou sugerir que nós façamos as apresentações e, ao término, nós tecemos os comentários. Vocês concordam com esta metodologia? Sim, professor. Ótimo. Pode ser assim. Ok. Então, eu vou projetar aqui agora esses slides de Ana Clara. E boa sorte para vocês. Obrigada, professor. Só um instante. Apareceu, Ana? Apareceu, professor. Ok. Professora Priscila, melhorou para você? Sim, Jean, tá ótimo, excelente. Obrigado, professora. Então, com vocês, Ana Clara, Rosiane e Samara, por favor. Bom dia a todos e todas. Eu sou Rosiane Pereira, discente do curso de Letras Português e Literaturas do Campus 10, aqui da UNEB. Estou cursando o 5º semestre e irei apresentar, essa pesquisa, juntamente com as colegas de curso, com o título O Auto da Compadecida, um estudo à luz da sociolinguística. Bom, esse trabalho foi como pesquisa nossa de um CIPE, de um seminário que nós apresentamos, e tivemos como orientadora para esse trabalho a professora doutora Crisna Bonjardim. Pode passar o slide para mim, por favor? Passou o slide, professor? Professor Jean? O microfone tá desligado. Eu passei o slide, não, ele não mudou na tela? É porque para mim não apareceu. É porque às vezes demora um pouquinho mesmo para poder mudar para a gente. Ah, certinho. Obrigada, gente. Para mim não tá aparecendo mais o slide. Desespelhou. Desespelhou?
Porque para mim também sumiu da tela, não apareceu. Ok, vejamos agora. Então, acontece essas coisas. É. Vamos verificar aqui. Certinho. Ok, apareceu para vocês? Apareceu, isso. Voltou sim. Okay. Bom, o objeto de estudo do nosso trabalho, né? É a obra O Auto da Compadecida, do autor Ariano Suassuna. Pode passar o slide. Cunho literário. A obra teatral Auto da Compadecida, de Ariano Suassuna, publicada em 1955, é ambientada no sertão brasileiro. A obra ficcional apresenta problemáticas como fome, seca, miséria, desigualdade econômica e conflitos religiosos. Quanto ao caráter de verossimilhança, é devidamente pontuado no livro A Personagem de Ficção, escrito por Antônio Cândido e outros. Este aborda a ausência de compromisso entre o literário e o real, mas que essa pode se dar na construção ilusória da realidade do texto através da relação autor-leitor e do contexto das personagens que constroem de modo denso e convincente a aparência da realidade no texto literário. Pode passar o slide, por favor. Bom, temos como referencial teórico, né, o Antônio Cândido, de 2004, Fernando Taralo, de 1986, e Marcos Baio, de 1999. Temos como objetivo geral do nosso trabalho investigar a presença de variáveis sociolinguísticas na obra O Auto da Compadecida, né, de Suassuna. Pode passar o slide. Temos também como objetivos específicos caracterizar as diferenças linguísticas presentes entre a fala das personagens que representam a igreja da fala das personagens sertanejas. Como segundo objetivo específico, temos também que identificar a diferença na fala do sertanejo rico e do sertanejo pobre. E no terceiro objetivo, temos que discutir as marcas linguísticas como traços que marcam a identidade dos personagens. Pode passar o slide. Bom dia, vocês conseguem me ouvir? Eu consigo. Sim, escutamos. Ok. Como metodologia, a gente utilizou esse trabalho, que a gente usou nesse trabalho, né? A gente pegou o PDF do livro Auto da Compadecida, e utilizou a ferramenta localizar no Office Word para conseguir localizar as palavras que queríamos, né? Depois de uma leitura atenta ao material, nós conseguimos identificar na leitura, né, as palavras diferentes, as palavras que marcavam essa identidade das personagens. E com isso a gente conseguiu usar essa ferramenta localizar para procurar as palavras e, em cima disso, fazer a nossa análise. Pode passar o slide, por favor. Aqui a gente tem, no próximo slide, a gente tem um print, né, do Office Word com o PDF da obra aberto, mostrando aí as palavras que nós procuramos. Na barra lateral tem a ferramenta localizar, então a gente pode digitar ali a palavra que a gente quer e ele vai buscar em todo o texto a decorrência dessa palavra. Pode passar, por favor, professor. Partindo já para a análise de dados, né, depois que conseguimos coletar essas informações através dessa metodologia, o primeiro conceito que a gente encontra nessa primeira análise é o conceito de variação diafásica. Ou seja, variações que se dão em função do contexto em que a fala está inserida, né? E nessa primeira análise, a gente encontrou diferenças linguísticas entre a fala dos personagens da igreja e dos sertanejos.
E nós trouxemos aqui alguns exemplos. Primeiro, vamos começar pelos representantes da igreja, né? Que eles citam um código canônico, que significa, né, um conjunto de leis que líderes da igreja adotam. Passons, que é uma palavra francesa, né? Mostrando aí o domínio de línguas estrangeiras. E umbrais da casa de Deus, que significa portas da casa de Deus. Já na fala dos sertanejos, encontramos povo é cheio das coisas, que significa pessoas que têm muitas ressalvas, né? Hábitos e manias desagradáveis. Já estou, manias de igreja, que significa pessoas que frequentam muito a igreja. E manias de ser grande, ou seja, pessoas que são arrogantes, né? E eles não utilizam os termos como pessoa arrogante. Eles utilizam termos como esses, mania de ser grande, mania de igreja e povo cheio das coisas. Pode passar, por favor. O segundo conceito que a gente encontrou nessa segunda análise é o conceito de variações diastráticas, né? Ou seja, variações que ocorrem em razão da convivência entre os grupos. E nessa análise a gente encontrou diferenças entre a fala do sertanejo rico e do sertanejo pobre, né, que convivem no mesmo espaço. Aqui na fala do sertanejo rico encontramos vence, procureio, cabra safado e cabra frouxo. O vence e o procureio mostra ali o grau de escolaridade do sertanejo rico, que já é diferente do grau de escolaridade, teoricamente diferente, né, do grau de escolaridade do sertanejo pobre. Já o sertanejo pobre, ele já traz termos como já estou ficando por aqui, que significa que ele está, né, cansado, já está exausto, né? Filho de chocadeira, que significa... filho de chocadeira, né, que significa que é uma pessoa largado, uma pessoa sem muita importância. Diabo de, que significa, uma expressão para negativar as coisas. A gente encontrou a decorrência desse termo muitas vezes na obra. Passa-lhe fogo, que significa que atirar, né, alguém atirando em outra pessoa. E ficar falado, que significa, né, fofoca. Pessoas fofocando, falando sobre alguém. Pode passar, por favor. Nessa terceira análise, encontramos o terceiro conceito, que são as variações diatópicas, né? Variações diatópicas são variações que ocorrem pelas diferenças regionais. E encontramos marcas linguísticas como traços identitários dos personagens, como, por exemplo, bicho, danar, se dá mal, cabra safado, cabra frouxo, aperreio, latomia, descome, encabulado, mangar, defronte e mulher safada. E cada um desses termos tem um significado. Por exemplo, bicho é para se referir a todo e qualquer animal. Danar é para substituir palavras como se dar mal. Cabra safado e cabra frouxo significa homens que não têm muito caráter, né? Aperreio é tristeza, chateação, latomia, demagogia, descome, defeca, né? Defecar, encabulado, preocupado, mangar, fazer brincadeiras, resenhar, no caso, defronte, em frente, e tem mais alguma? E mulher safada a gente encontrou apenas uma decorrência, né? Que seria uma mulher que não tem muito caráter. E todas essas expressões, elas correspondem à identidade sertaneja, né? O que caracteriza essa variação diatópica, né? Essa variação linguística por causa da região. Sendo bem sucinto, foi basicamente essa análise que a gente conseguiu fazer na obra, procurando as diferenças linguísticas que a gente pode encontrar entre os personagens. Pode passar o slide, por favor? E a conclusão é que se chega, né, levando em consideração
o primeiro questionamento feito no início dessa pesquisa, que é como a variação sociolinguística é representada na obra, chegamos à conclusão que a variedade sociolinguística ela é marcada em muitas passagens da obra, mas por vezes ela é muito homogênea na fala dos personagens, como, por exemplo, né, a personagem do padre João, que se refere a João Grilo como canalinha muito safado, canalinha amarelo ou amarelo muito safado, né, que é uma fala muito comum de sertanejos, o que identifica uma fala pouco ou nada diferente da fala dos sertanejos, né? Mesmo o padre João sendo um personagem da igreja, que se refere ali, um personagem que tem um grau de escolaridade diferente, né, acesso à norma culta da língua. Pode passar, por favor. E tem a fala do Major Antônio de Moraes, né, que ele tem um poder aquisitivo diferente, ele já é um sertanejo rico, e por vezes encontramos que ele falando o termo cabra safado e cabra frouxo, né, revelando ali a convivência que ele tem com os outros sertanejos pobres, com as outras pessoas que têm um grau de escolaridade menor que ele. E deve-se destacar os personagens de Jesus e Compadecida, né, que identificam a utilização da norma oculta da língua e revelam acesso a todo conhecimento, né, que traz que essa concepção está atribuída às criaturas divinas. Ou seja, por vezes a gente consegue identificar a diferença das falas das personagens, mas por vezes essa fala é muito homogênea por conta da convivência. E na obra também trabalhamos a questão do preconceito linguístico, né, por banho, e pode ser explicado, né, esse conceito pela difusão do dialeto comum do sertão e da rotina dos representantes da igreja. Pode passar, por favor. E essas foram as nossas referências: Marcos Banho, preconceito linguístico; Antônio Cândido, a personagem de ficção; Fernando Taralo, né, a pesquisa sociolinguística; e o livro Auto da Compadecida, de Ariano Suassuna. É isso, muito obrigada pela atenção. Parabéns, Ana Clara Soares, Suziane Pereira, Samara Santos, pela brilhante exposição. Nós vamos, então, aguardar nossos comentários para no futuro, ok? E passamos imediatamente para a próxima apresentação, que tem como tema Quando Canta e Reza, Cura, Luta e Resistência na Poética Musical Afro-Baiana, Júlia Isadora Gonçalves Nascimento e eu se orientando. Meu orientador. Mas é sempre uma relação de orientando, orientador. Bom dia a todos. Obrigada por estarem presentes. Como o professor falou, o título desse projeto é Quando Canta e Reza, Cura, Luta e Resistência na Poética Musical Afro-Baiana. Então, o desejo de adentrar essa pesquisa, essa temática, ela surgiu das inquietações provocadas pelo componente de história e cultura afro-brasileira e indígena. Essas provocações e o diálogo com o professor responsável pelo componente, o professor Jean, eles deram origem ao projeto Quando Canta e Reza, Cura, Lutas e Resistências Afro-Brasileiras, o qual esse aqui, para esse projeto, desdobrou-se em dois subprojetos, sendo este, que eu estou apresentando para vocês, Quando Canta e Reza, Cura, Luta e Resistência na Poética Musical Afro-Baiana, que tem a fim, né, de refletir sobre a ancestralidade, a religiosidade e identidade afro-brasileira, que se fazem presente nas letras de compositoras negras baianas e nos cantos poemas do Quilombo de Alvésia. Ambos estão disponíveis em plataformas digitais. O título desse projeto de pesquisa, ele se inspira no álbum que registra o encontro entre a cantora Roberta Sá e o trio Madeira Brasil, em homenagem ao compositor baiano Roque Ferreira, que foi lançado em 2010 pela Universal Music Group. O desejo de adentrar nessa temática foi ganhando corpo com o desenho da pesquisa,
especificadamente ao refletir sobre as representações culturais e religiosas que se fazem presentes nos cantos-poemas, uma realidade poética construída pelas mulheres do quilombo de Ovécia, que é um território de identidade do extremo sul da Bahia. E é uma região que apresenta uma diversidade étnica e cultural e que desde 2005 vem conquistando e demarcando um espaço com muita luta e resistência com reconhecimento da comunidade de Ovécia como remanescente de quilombo. Falando sobre o objeto de estudo, né, para o corpus da pesquisa foram utilizados cantos-poemas, parte do repositório da tese Vozes e Versos Quilombolas, uma poética identitária de resistência Ovécia, de autoria de Santana, 2014, e composições de Larissa Luz de Jesus e de Luede Gomes Santa Rita, que estão disponíveis em plataformas digitais, em que o canto ele é reza, dada a sacralidade que se faz presente nas letras pela arte da palavra. Mas por que essas cantoras? Porque essas cantoras, ambas nasceram na década de 80, no mesmo mês, em mesmo ano, né? Em maio de 1987. Essa década foi um marco histórico porque marcou o centenário da abolição. Além também ser uma década em que teve a luta para a inserção de direitos negros dentro da Constituição brasileira, além da inserção do GELEDES, que é o Instituto da Mulher Negra, fundado em 30 de abril de 1988. O objetivo do projeto visa contribuir para a valorização, preservação e visibilidade do patrimônio cultural afro-brasileiro, através da sacralidade poética musical, aquelas que trazem expressões que lidam com a representação da herança africana, afro-brasileira, suas identidades, ressignificações e resistência, como forma de cura do corpo e do espírito aos enfrentamentos sociohistóricos. Especificadamente, também estabelecer diálogos em relação às manifestações do sagrado presente nos cantos-poemas, né, das mulheres de Ovécia, e nas composições de Larissa Luz e de Luede Luna. Descrever também e analisar a sacralidade poética presente nos cantos-poemas e nas composições de Larissa Luz de Jesus e de Luede Luna, que trazem expressões que lidam com a representação da herança africana, afro-brasileira, suas identidades e resistências aos enfrentamentos sociohistóricos. O percurso discursivo metodológico ele é de cunho qualitativo. E o processo de pesquisa, o estudo em prol das análises, nos conduziu a algumas discussões que se fizeram necessárias à análise. Na primeira etapa do nosso percurso metodológico, inicialmente, realizamos uma revisão da literatura para operacionalização dos conceitos e variáveis para a seleção da amostra, o processo da pesquisa, para que, em seguida, a elaboração dos instrumentos da coleta de dados, com vista a uma melhor explicitação do referencial epistemológico e os pressupostos metodológicos. Nessa etapa também, na primeira etapa, dado o contexto de pandemia, que a gente ainda não saiu totalmente, que de certa forma trouxe para dentro dos nossos lares inquietações e preocupações do que estava por vir, e também a dificuldade de pesquisa pela internet, ora pela baixa qualidade do sinal, que dificultava o carregamento de algumas páginas de pesquisa, ora pela baixa qualidade, as caídas constantes que aconteciam, né, na rede de internet. Mas, contudo, a gente conseguiu, de forma equilibrada, a partir das orientações, estabelecer um percurso de estudo que não ocasionasse ansiedade para aquelas que a gente já tinha desenvolvido durante a pandemia, em função da pandemia, né? A segunda etapa, ela constituiu em pesquisas no repositório digital para compor o corpus da análise, objetivamente, coleta de composições de cantoras negras baianas e que apresentavam elementos da religiosidade culturais e históricos da representação afro-brasileira. Nessa segunda etapa também, a gente definiu que, em vista à dificuldade de acesso, era necessário um recorte no corpus da pesquisa, descrito de forma ampla no projeto. Assim, a partir das pesquisas iniciais, na página de Enciclopédia Livre, a gente utilizou a categoria de compositores baianos, encontrando um total de 193 compositores, e dentre esses, 27 compositoras. Após o levantamento dos nomes que constavam na plataforma digital, como eu disse, a gente optou pela obra de duas compositoras da década de 80, relembrando, Larissa Luz de Jesus e Luede Gomes Santa Rita.
E a escolha dessas, e não de outras, se dá ao fato de ambas serem negras, terem nascido no mesmo mês e ano, maio de 1987. E ainda que nessa etapa, na segunda etapa, a gente esboça uma breve biografia das compositoras com o intuito de compreender melhor suas incursões com as temáticas abordadas em suas composições. Quando a gente passa para a terceira etapa, aqui a gente realiza a seleção dos cantos-poemas que constam no apêndice B da tese Vozes e Versos Quilombolas, uma poética identitária de resistência ao verso, 2014, de autoria de Instantana. Utilizamos aqui das mesmas categorias apresentadas nos blocos temáticos, História e Memória Ancestral e Louvores e Orações, por explicitar o sagrado referenciado pela religiosidade afro-brasileira, pelas religiões afro-brasileiras, estabelecendo um diálogo entre as diversas vozes que atuam na composição do tempo vivido e do tempo cantado, e que contribui para a preservação da vida e das crenças, dos processos culturais, religiosos e identitários afro-brasileiros. Então, assim, nessa ainda mesma etapa, na terceira etapa, a gente definiu para análise. 1. Composições com presença de vocábulos e ou representações que indiciam proximidades, mesmo em suas corruptelas com a África. 2. Composições que fazem referência à escravidão. E 3. Composições com presença de vocábulos e ou representações que fazem referência a entidades símbolos da religiosidade afro-brasileira. Nessa quarta e última etapa, ela consistiu na retomada das categorias e as análises das composições, observando especificadamente a referencialidade do sagrado poético como instrumento de lutas, memórias, que ganham corpo, ritmo, ao explicitar histórias ancestrais, proteção, demandas, amores, conflitos e trabalhos, lutas e resistência em que, por isso, acaba sendo uma representação de cura do corpo e do espírito. Por fim, a produção de a cartografia musical das compositoras negras baianas e análise, que somará a análise. E, por todo o fim... Desculpa, você tem apenas 3 minutos. Certo. No percurso da pesquisa, foi importante refletir sobre a história de vida das compositoras, que tal entendimento levou-nos a perceber que as histórias de vida de ambas, reservando as suas particularidades de cada uma, apontam para a importância que dão aos saberes e história do povo negro. Não ao acaso, percebemos que as suas composições, a composição dessas compositoras em específico, elas cartografam o itinerário histórico discursivo de lutas e de resistências negras. São vozes que se encontram e conectam a de muitas outras do tempo vivido e do tempo contado. O processo de análise das composições, ela colaborou para o conhecimento de como o canto, ele atua como mesmo também elemento fundamental para a manutenção dos aspectos culturais e, por consequência, identitários. Falei de canto-poema, mas não expliquei o que era canto-poema. O canto-poema, eles são expressões poéticas orais do quilombo de Ovécia, que se localiza no extremo sul da Bahia, construídos a partir de experiências intersubjetivas. Ora são respostas, ora são questionamentos às circunstâncias históricas socioafetivas e aos confrontos da vida cotidiana. Os cantos-poemas, eles trazem expressões que lidam com a representação da herança africana, suas identidades, suas significações e resistências. Os cantos-poemas, como instrumento poético de lutas e celebrações sagradas, eles acionam a memória do tempo vivido e do tempo contado. Os cantos-poemas das mulheres de Ovécia, assim como das compositoras, elas carregam em si, essencialmente, o sentido de ressignificar as dores, as demandas e as dificuldades desse povo. Dizem também sobre trabalhos, amores, entre outros aspectos. Os cantos-poemas eles vão trazer impressos à memória ancestral afro-brasileira e, por si, uma referência à resistência frente ao colonialismo. Em ambas as produções, trazem características que cartografam a importância do sagrado que diz respeito às vivências dos povos afro-brasileiros. Então, apresento aqui agora a vocês um diálogo que faz parte do bloco temático. Presença de vocábulos. Oi. Nosso tempo já concluiu, então você já pode ir para as conclusões. Isto. Tá. Tá ok? Aqui ficou de apresentação, deixa eu passar aqui. É um canto com a Emma e uma composição de Larissa Luz. Então, deixa eu ir aqui para as conclusões. Concluindo aqui o trabalho, né, as poéticas musicais, objeto dessa pesquisa, ela constitui formas afrografadas que se unem pela expressividade, pela ancestralidade e identidade nas letras. Entendemos que a palavra cantada ela é agente ativo da magia, Ampatebá 2010,
página 173. São potencialidades do poder, do querer e do saber, cuja força semântica ela exterioriza vibrações de modo a envolver o ser na totalidade. A inserção de elementos que se referem da religiosidade afro-brasileira é o engenhoso plano de sobrevivência da população negra brasileira. No cantar de um povo, de um grupo ou de uma comunidade pode ser percebida a forma de expressar sua relação com o elemento sagrado. Nos cantos poemas reside a palavra viva, por isso praticá-la não é tão somente uma arte. É um grito de resistência e uma forma de autopreservação dos referenciais ancestrais ante a colonialidade que foi imposta pelos povos. Aqui tem as nossas referências. Eu acredito que seja isso. Muito obrigada a todos. Obrigado, Júlia, pela exposição. Agradecemos. E nós, na sequência, nós vamos, então, para a apresentação do trabalho Se Você Virar um Jacaré, é Problema Seu. Análise de discursos negacionistas do presidente Jair Messias Bolsonaro, de Paulo Henrique Bonfim Scheidegger, não sei se pronuncia assim, Cristiane Ferreguete, Maria Eduarda Bidias Bonfim. Sejam bem-vindos. Paulo, eu creio que seu microfone esteja desligado. Vocês conseguem ver o slide? Sim, vemos os slides e agora escutamos você. Só uma questão, Esther, você que está observando ali a frequência dos participantes, você que estará atenta a isto, né? Sim, professor, só que às vezes, quando eles estão falando, não tem como contar ele, mas vou controlar aqui de novo. Tá ok, eu te agradeço muito para fazer esse controle da presença dos membros, tá certo? Obrigado, Esther. Paulo, por favor. Bom dia a todos. As minhas coautoras não puderam aparecer nesta manhã, mas eu vou fazer a apresentação do trabalho, cujo título é Se Você Virar um Jacaré, Problema Seu, Análise de Discursos Negacionistas do Presidente Jair Messias Bolsonaro. Começo a minha fala, então, contextualizando um pouquinho da pandemia que nós ainda vivenciamos, essa pandemia de Covid-19, que surgiu no final do ano passado, na China, e trata-se de um vírus, né, com forte grau de dispersão, que se espalha muito rápido, e com isso nós tivemos que reorganizar as nossas vidas, tanto na sociedade quanto individuais, né? Várias medidas foram adotadas, por exemplo, as máscaras que antes nós quase não usávamos, o distanciamento social, tivemos que higienizar mais ainda alguns produtos, né, que vêm do supermercado para os nossos lares, deixar também os sapatos para o lado de fora da casa, frequentar menos ambientes hospitalares e outros postos de saúde. Com essa nova organização da nossa vida social e individual, também surgiram novas formações discursivas, isso é, novas possibilidades de falar, novas possibilidades de nos significar na língua. E, a partir de então, nós entendemos o discurso como uma prática social, ou seja, o discurso como algo que precisa de um locutor, de um interlocutor. O discurso, então, ele deixa de ser um texto, por exemplo, ou uma mensagem, e passa a ser um processo, né? Um ir e vir dos significados entre os interlocutores. Nós trazemos, então, uma citação do linguista José Luiz Fiorin, onde ele fala que comunicar é também agir no sentido mais amplo. E ao decorrer dessa apresentação, nós queremos ilustrar melhor como que essa citação ela faz total sentido nesse momento que nós vivemos, como que comunicar é também agir, é também posicionar-se e é também colocar o seu ponto de vista naquilo que nós falamos. Trazemos o conceito de negacionismo de Diderot e Macqui, são dois pesquisadores britânicos, onde eles dizem o seguinte, que o negacionismo consiste no uso de argumentos retóricos para dar a aparência de um debate legítimo, onde, na verdade, não existe. E é isso que os negacionistas eles fazem, eles trazem à tona alguns argumentos, eles
promovem uma discussão que, na verdade, não é uma discussão, né? É apenas falácia. Então, esses pesquisadores, eles defendem que o negacionismo científico, ele se baseia em 5 características, que são a identificação de conspirações, o uso de falsos especialistas, a seletividade de materiais científicos que vão embasar as suas conspirações ou as suas teorias, a criação de expectativas impossíveis para a pesquisa e o uso de deturpações ou falácias lógicas. A nossa pesquisa é fundamentada na teoria da análise de discurso de linha francesa, fundada por Michel Pechet, e nós entendemos, então, o discurso como um efeito de sentidos. Na verdade, isso é o que Pechet afirmou lá em 97, que o discurso ele é o efeito de sentidos entre o ponto A e o ponto B. Logo, o discurso ele não é aquilo que se fala, mas aquilo que se compreende entre o locutor e o interlocutor, né? Dado isso, então, nós passamos para as condições de produção do discurso. Onde e quem enunciou determinado discurso? O nosso sujeito, o sujeito dessa pesquisa é o presidente Jair Messias Bolsonaro, ele, então, é o sujeito da nossa análise, e a situação que nós encontramos é a situação do Brasil e do mundo pandêmico. Em uma determinada ocasião, Bolsonaro falou a respeito das vacinas contra a Covid-19, e esse material está na internet, eu retirei do canal do Estadão no YouTube, e ele falou assim: a vacina, uma vez certificada pela Anvisa, vai ser acessível a todos que queiram tomá-la. Eu não vou tomar. Alguns falam que eu estou dando um péssimo exemplo. Ô imbecil, o idiota que fala que eu estou dando um péssimo exemplo, eu já tive o vírus. Eu já tenho anticorpos, para que eu vou tomar a vacina de novo? Ninguém pode ser obrigado a tomar a vacina, doutora Raíssa, a senhora é médica. Então, Pechet, ele defende que as palavras, elas mudam de lugar de acordo com as posições sociais que determinadas pessoas ocupam. No caso de Bolsonaro, ele é o presidente da República, né? Então, quando ele fala essas coisas, essas palavras, quando ele diz imbecil, idiota, ele diz que não vai tomar, ele deixa de ser apenas Jair Messias Bolsonaro e passa a ser, então, o presidente da República do Brasil, né? Ele passa a ser o chefe do executivo, a autoridade máxima do país. E aí, Orlandi, ela traz o conceito de relação de forças, que diz respeito, o lugar onde fala o sujeito é constitutivo do ele diz. Ou seja, no mesmo sentido de Pechet, o lugar que Bolsonaro ocupa é diferente do lugar que ele, enquanto cidadão, ocupa, né? O lugar que eu, por exemplo, ocupo. Logo, ao afirmar essas coisas, Bolsonaro, então, ele passa a ter uma hierarquia maior, né? Uma força, as suas palavras têm uma força maior por ele ser o presidente da República, ele foi eleito, né, por vários milhões de brasileiros. Então, é isso que eu queria trazer, essa diferença de lugar que ele ocupa. A partir desse discurso, então, de que ele não vai tomar a vacina, e ele chama até a médica Raíssa Soares para fundamentar a sua fala, ele pode provocar alguns outros pensamentos, como, por exemplo, se eu já fui infectado com o coronavírus, por que tomar a vacina? Se o presidente falou que não vai tomar, eu também não vou. Ou, por exemplo, se o presidente falou que não vai ser obrigatório, então eu não vou tomar e ninguém pode me obrigar, ninguém pode me punir por isso. Em um outro momento, Bolsonaro falou a respeito da Pfizer e algumas possíveis mutações no DNA, e ele disse o seguinte: lá na Pfizer está bem claro lá no contrato, nós não nos responsabilizamos pelo efeito colateral. Se você virar um jacaré, é problema seu. Não vou falar outro bicho aqui para não pensar que eu vou falar besteira aqui, né? Se você virar um super-homem, se nascer barba em uma mulher, ou algum homem começar a falar fino, eles não têm nada a ver com isso. Esse segundo discurso de Bolsonaro é sustentado através da memória discursiva pelo primeiro discurso que eu apresentei. A memória discursiva, de acordo com Orlandi, significa que todo o discurso ele está na base do predizível, ou seja, para que um discurso aconteça, é preciso que ele retome outros discursos, né? Não existe um discurso inicial. Nós sempre vamos nos sustentar a partir daquilo que o outro já sabe, a partir daquilo que o outro já ouviu. Então, Bolsonaro ele também recorre ao mecanismo de antecipação, que, segundo Orlandi, quer dizer que todo sujeito tem a capacidade de se colocar no lugar daquele que ouve, né? Daquele que é o seu interlocutor. Isso nós podemos perceber nesses dois trechos que eu destaquei.
Primeiro, em azul, ele utiliza o mecanismo de antecipação. Então, na verdade, os dois, ele utiliza o mecanismo de antecipação. Primeiro, o azul. Se você virar um jacaré, ele Falei, muito provavelmente. falta 2 minutos. Obrigado. Ele muito provavelmente iria falar um chimpanzé, né? Mas aí, então, ele percebeu que isso poderia ser uma fala racista e ele troca chimpanzé por um signo neutro, que seria jacaré. E o segundo trecho que eu destaquei é: não vou falar outro bicho aqui para não pensar que eu vou falar besteira, né? Muito provavelmente Bolsonaro teria pensado em um veado ou um animal que fosse representar algo também pejorativo, mostrando o preconceito de Bolsonaro com a comunidade LGBTQIA+. Ambos são acionados pelo mecanismo de antecipação, onde ele consegue se colocar no lugar da sua plateia, do seu público, e entender que isso poderia soar um pouco estranho. A partir dessas análises, é possível perceber o crescimento de uma onda negacionista no Brasil, manifestada através da baixa procura da população pelas vacinas contra a Covid-19 aqui no Brasil. E esses discursos negacionistas, tanto de Bolsonaro quanto dos seus apoiadores e de outros políticos, geram medo e morte na população, que ora tomam a primeira dose e fogem da segunda, ora não aparecem nem para a primeira, nem para a segunda, e negam a utilização de máscara, o distanciamento e etc. Orlandini aponta ainda que todo discurso se estabelece na relação com o discurso anterior e aponta para o outro. Então, a partir desses discursos negacionistas de desestímulo à vacinação, surgem outros discursos com efeito de sentido totalmente contrário ao pretendido pelos negacionistas, discursos esses que visam a valorização do SUS, a valorização da ciência e a defesa da segurança das vacinas. Eu acho que várias pessoas já viram na internet essas hashtags que são Viva o SUS, Viva a Ciência e Vacina Sim, que são frases bem curtinhas, mas como eu disse anteriormente, o discurso é o efeito de sentidos. Então, apesar de serem frases curtas, elas provocam sentidos diversos, e, portanto, são discursos também. Agradeço a todos pela oportunidade. Muito obrigado. Parabéns, Paulo Henrique Bonfim, pela brilhante exposição, um trabalho maravilhoso, como os demais que até então foram apresentados. Estou aqui na expectativa para saber quais comentários, nós outros vamos tecer a partir dessas apresentações. Coisa boa. Pena que o tempo é tão pequeno, né? Não posso nem estar falando muito também, porque há outras apresentações que já estão aí no ponto de agulha. Então, agora nós temos a professora Priscila Alves Pereira, uma potência ali, e Maria Elizabeth Souza Couto, que nos apresentarão a aquisição do sistema de escrita alfabética no ciclo de alfabetização, a situação de crianças no terceiro ano em Teixeira de Freitas, Bahia. Imediatamente passo à professora Priscila e à Maria Elizabeth. Obrigada, Jean. Bom dia a todos e todas. Coloquei meu slide aqui, acho que já vai aparecer, tá um pouquinho. Aí, acho que já apareceu para vocês. Ótimo. Sim, Então, sim. esse trabalho, esse resumo, né, é fruto da minha dissertação. Então, a professora Maria Elizabeth foi a minha orientadora, não pôde estar aqui nesse momento, mas vou apresentar o nosso trabalho. Como o professor Jean falou, se chama Aquisição do Sistema de Escrita Alfabética no Ciclo de Alfabetização, a Situação de Crianças do Terceiro Ano em Teixeira de Freitas. Esse trabalho surgiu de uma angústia muito grande que a gente vivencia, ainda vivenciamos, na rede municipal, que se trata da não alfabetização de crianças que chegam ao final do ciclo, né? Então, é muito comum a gente encontrar crianças que estão ao final do ciclo de alfabetização, que é composto pelo primeiro, segundo, terceiro ano, e não se encontram alfabetizadas. Possuem uma escrita e uma leitura com muitas dificuldades, com pouca autonomia, e essa realidade nos incomoda muito, né? E me incomodava pessoalmente, por ser professor alfabetizador, por trabalhar, né, nesse contexto. Então, diante disso, nós resolvemos escrever um projeto
que teve como objetivo compreender e analisar os fatores que interferem no processo de alfabetização de crianças que chegam ao final do ciclo e não estão alfabetizadas. Para isso, nós tivemos dois grandes blocos de estudo. Primeiro, precisávamos compreender o que eram ciclos de aprendizagem, né? Que eram ciclos, na verdade, né? Os ciclos se subdividem em ciclos de aprendizagem, ciclos de formação humana. Para isso, a gente utilizou Arroio, utilizamos Perrenot, porque ele foi um dos estudiosos que trouxe o conceito de ciclo para o Brasil. Isso usamos muito o Jefferson Mainardes, que é um pesquisador, professor da Federal da Bahia, que trata muito sobre esse assunto. E utilizamos também o Ben Stein, que fala um pouco sobre as regras implícitas nesses ciclos de aprendizagem ou ciclos de formação humana, como o Arroio traz. Paralelo a esse conhecimento acerca do ciclo, a gente também estudou acerca da apropriação e consolidação do sistema de escrita alfabética. E para isso, nós somos as bases teóricas que fundamentam já a proposta pedagógica do município de Teixeira de Freitas e fundamentavam também o Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa, que foi um programa do governo federal vigente na época em que a pesquisa estava sendo realizada. Então, a gente utilizou a Emília Ferreira e a Ana Teberoski, que são pesquisadoras muito conhecidas aí dentro do nosso meio. Utilizamos o Arthur Gomes de Moraes, que é um pesquisador da Federal do Pernambuco, que trata muito sobre essa apropriação do sistema de escrita e também sobre consciência fonológica, que foi um conteúdo que nós utilizamos lá na frente para fazer análise dos dados. E a Magda Soares, porque é a referência que nós temos de alfabetização, e nesse momento da pesquisa ela tinha acabado de lançar o livro, penúltimo livro dela, que fala sobre a questão dos métodos. Então, tivemos aí um referencial bem, bem fresquinho para poder trabalhar. A pesquisa foi uma pesquisa qualitativa de abordagem do tipo interventiva, então significa que nós realizamos ações de intervenção, ações que foram desenvolvidas com as crianças na escola que nós trabalhamos. Mas, antes de chegar a esse momento de intervenção, nós tivemos um momento de análise documental, onde nós analisamos as fichas de atividade, as fichas dos alunos, né, para conhecer um pouco do percurso de vida de cada um desses alunos. Então, ali nós identificamos os alunos que tinham sido reprovados ao longo do ciclo, alunos que tinham alguma dificuldade de aprendizagem, que eram acompanhados por algum outro programa de atendimento, enfim. A partir dessa análise, nós selecionamos os alunos que iriam participar dessa intervenção, e aqui eu quero deixar registrado também a importância do diário de campo no decorrer desse trabalho. Muitas das nossas análises, nós utilizamos os registros do diário de campo, porque acreditamos em uma pesquisa qualitativa que vai para além dos dados brutos, né? Dos dados explícitos. Então, tudo o movimento, o corpo, o comportamento nos foi muito rico nesse momento de pesquisa também, nesse movimento da pesquisa. Então, de uma forma, depois que nós fizemos a análise documental, nós selecionamos 18 alunos das turmas de terceiro ano de uma escola aqui do município de Teixeira de Freitas, e nós fizemos 10 encontros que nós chamamos de encontros de intervenção com esses alunos. Foram encontros em que nós trabalhamos atividades que desenvolvessem a apropriação do sistema de escrita alfabético. O planejamento dessas atividades teve como base as habilidades da consciência fonológica que o Arthur Gomes de Moraes descreve, né, como teórico. Então, identificar palavras que começam com o mesmo som, que terminam com o mesmo som, palavra dentro de palavra e diversas outras, né, habilidades que parecem ser simples para nós, que já temos o domínio do sistema de escrita alfabética, foram trabalhadas. Para além disso,
questões muito básicas, como, por exemplo, a escrita do nome completo, também foi trabalhado com essas crianças, porque algumas dessas 18 crianças, 3, se eu não me engano, estavam, né, no terceiro ano e ainda não dominavam a escrita do nome completo. Nós, partindo aqui para os resultados, né, nós fizemos, então, utilizamos as 7 habilidades da consciência fonológica para fazer a análise dos dados, para identificar em quais habilidades essas crianças já tinham alcançado ou quais ainda precisavam alcançar, e esse movimento de análise acontecia ao final de cada sessão para que a gente pudesse reprogramar e planejar a próxima sessão. Foi uma média de uma sessão por semana, às vezes duas, a depender do ritmo da escola também. E ao final, a gente conseguiu perceber, né, um grande avanço nas crianças. Dos 18 alunos, 15 conseguiram alcançar o nível de escrita alfabética. Não significa que todos eles conseguiram poderiam ter sido considerados alfabéticos convencionais, né, com esse domínio da leitura e da escrita com autonomia, mas a gente percebeu em todos eles algum avanço, né, ao menos mudança na hipótese de escrita, e isso já é muito significativo. Entretanto, no movimento da pesquisa, nós também tivemos a oportunidade de fazer entrevista com os 3 professores que atendiam esses 18 alunos e com a coordenadora pedagógica da escola. E ali nós identificamos alguns fatores, né, que interferiam nessa não apropriação do sistema de escrita alfabética. Depois nós classificamos esses fatores como de natureza pedagógica, de natureza administrativa, de natureza política e também de natureza familiar. Ficou faltando aqui o slide de referência, que eu não sei por que não apareceu aqui, mas depois eu posso compartilhar caso alguém tenha interesse. E esse foi o trabalho que nós realizamos. Professora Priscila, muito obrigado por esta pesquisa potente, e que bom entender que pesquisas problematizam, não é, o sistema educacional aqui da nossa cidade, e que certamente se espelha na realidade de muitas outras cidades, que está dessa América Lusa, não é, hispânica. Muito obrigado, não é, por sua apresentação potente. Imediatamente, nós já vamos convidando para estar aqui conosco A Busca pela Voz Diferente de Joana, na obra Perto do Coração Selvagem, de Clarice Lispector, e convidamos Isa Rocha Bonfim. Por favor. Bom dia, pessoal. Vocês estão vendo o slide? Só que já aparece as referências, Isa. Ah, ok, agora sim. Ok, gente. Deixa eu ampliar aqui. Ok. Bom, o nome do título do meu trabalho é A Busca pela Voz Diferente, na obra Perto do Coração Selvagem, de Clarice Lispector. Posteriormente, eu vou explicar o que é essa voz diferente. Bom, primeiramente, Perto do Coração Selvagem foi um romance escrito pela Clarice Lispector. Foi o seu primeiro romance, romance de estreia, né? E ele chocou, na verdade, a literatura brasileira na época, porque foi um dos primeiros romances em que a personagem principal era uma mulher, né? E era a protagonista da história em que a escritora Clarice Lispector usava o fluxo de consciência, que é uma técnica literária que eu vou explicar também posteriormente. Então, esse livro ele veio para, digamos que, surpreender, né, a literatura da época, e Clarice Lispector recebeu vários elogios, até de Antônio Cândido, né, esse grande escritor e crítico literário. Então, a Clarice, ela estava fazendo um curso de Direito, estava iniciando o curso de Direito, né? E ela era muito jovem na época, entre seus 23 e 24 anos. E aí ela já iniciou, né? Ela já publicava crônicas, publicava em jornais, mas não, nunca tinha publicado uma obra. Então, foi o primeiro romance aí que veio para quitar a literatura.
Essa publicação é a publicação mais recente, né, desse livro, a edição mais recente da editora Rocco. Bom, então, falando um pouco de Clarice Lispector, o que vai embasar meu trabalho é a Karen Gilligan, né, que ela, na teoria dela, Uma Voz Diferente, ela trata do desenvolvimento moral feminino. Essa obra, ela foi escrita e publicada em 1982, e o que a escritora trata? Ela traz uma teoria em que ela evidencia o desenvolvimento moral humano, só que voltado para as mulheres. Porque, segundo ela, é diferente você analisar esse desenvolvimento moral humano no sentido de que você só olhe para o comportamento moral do homem e não da mulher, né? Então, quando ela diz essa voz diferente, ela traz esse estudo muito interessante. É um estudo da área da psicologia, e eu venho trabalhando com isso, né? Com a psicologia, a psicologia na literatura. Então, quem vai basar meu trabalho e vai falar do desenvolvimento moral dessa personagem em questão, que é a Joana, que é a personagem principal, é a Karen Gilligan na obra Uma Voz Diferente. Bom, na obra de Karen Gilligan, nós temos aqui três fases: a fase da infância, a fase da adolescência e a fase adulta. Na obra de Karen Gilligan, de Clarice Lispector, desculpa. E aí, o que acontece? A obra não segue uma linha cronológica dos fatos, porém, nós encontramos essas três fases. E o livro é dividido na primeira fase e na segunda, em que Joana ali oscila entre momentos que ela já está casada com Otávio, que é o marido dela, e a infância e adolescência. E na segunda parte do livro é só ela já casada, ela como esposa de Otávio. Na infância, essa Joana é uma menina que tem um comportamento muito diferente ali do convencional, né? Uma criança que fica órfã, né? Primeiro ela perde a mãe, depois ela perde o pai e ela vai morar com a tia. E aí ela furta um livro e ela age como se fosse normal furtar esse livro. E a tia a chama de víbora. E então ela vive esses momentos ali de uma criança não sendo compreendida. E a adolescência também, até que ela se apaixona por um professor e ela faz questionamentos a esse professor. Então, a Clarice, ela traz uma personagem muito à frente daquela época, né? Do século XX. E aí é a fase adulta que ela se casa com o Otávio. E aí, quando ela já parte para essa fase adulta, quando ela se casa, a gente consegue perceber que a personagem, ela não se encontra, né? Ela não está feliz da maneira que deveria estar. E isso é uma das questões que a Karen Gilligan vai enfatizar o porquê isso acontece. E Borges e Cavalcante também enfatiza essa questão da prisão da mulher, principalmente quando ela casa, né? Os direitos da mulher ali de não escolher ser quem ela é, né? E Joana vive em busca de ficar perto desse coração selvagem. Então, a gente pode perceber que na obra, desde o começo da obra até o final, é a busca dessa inconstante dessa personagem de se encontrar, né? E a gente consegue perceber isso através do fluxo de consciência que aparece na obra. Porque esse fluxo de consciência a gente pode acessar o pensamento dos personagens no seu íntimo, né? Não só o pensamento do narrador, mas o pensamento do personagem. E essa técnica literária foi utilizada por Clarice Lispector, que foi inspirada também em James Joyce, né? Que foi um dos precursores aí dessa técnica, da Virginia Woolf também, e entre outros autores. Bom, para poder explicar mais ou menos como Gilligan argumenta essa questão, temos aqui essa citação que fala que os julgamentos morais das mulheres elucidam o padrão observado nas descrições das diferenças desenvolvimentais entre sexos, mas oferece também uma concepção alternativa da maturidade pela qual essas diferenças podem ser avaliadas e traçadas as suas implicações. A psicologia das mulheres tem sido consistentemente definida como, em sua orientação, no sentido dos relacionamentos
e interdependência implica um modo mais contextual de julgamentos e um diferente entendimento moral. Então, ela explica aqui que essas mulheres, ela tem, a psicologia dessas mulheres tem um aspecto diferente. Até porque a mulher, ela já nasce com essa, digamos que com essa pressão de ser mãe, de casar, ou de cuidar do marido. E o que acontece com a Juliana é que ela é diferente disso tudo, porque a personagem em questão, ela não tem filho com o Otávio, e aí o Otávio acaba tendo uma amante chamada Lídia, né? Essa amante que vai ter um filho com o Otávio, e essa amante vai representar tudo que a mulher brasileira ali naquela época, na sociedade do século XX até hoje, digamos assim, essa mulher representaria para ele, né? Que o Joana era diferente disso tudo, porque a Joana não queria seguir esse padrão. E isso é muito explícito na obra, porque ela se questiona o tempo todo. Passou aí? Ah, tá. E aí para enfatizar isso, o Gonçalves vem com essa citação que ela diz que o que prevalece em Joana casada é a sensação de ter pouco tempo para si mesma, pois não conseguia mais dialogar consigo com a intensidade que fazia quando solteira. Seus dias eram divididos em Otávio, embora pouco cuidasse dele. Era, declara-se, aprisionada, enjaulada e como animal preso deseja sua liberdade. Então, assim, esse selvagem tem muito a ver com uma analogia à animalesca, digamos assim, porque ela é uma pessoa, uma mulher diferente para a sua época e ela quer ser livre, né? E ela até diz que liberdade é pouco, né? Para definir o que ela deseja ser. Então, essa personagem ela vem aí para escancarar, né? O que na época representava a mulher na sociedade brasileira, né? Que é essa mulher que já nascia predestinada a ser o que a sociedade patriarcal estava ali impondo a ela. Bom, e é isso. Não sei se eu me excedi, mas eu acho que já está acabando. Essas são minhas referências. Mas se há, um outro slide, Isa, você pode concluir, ok? É porque eu não sei quantos minutos faltam, pelo que eu estava vendo aqui, já estava acabando já. Mas então, pessoal, concluindo o trabalho... Então, o microfone está travando, por isso que não consigo abrir no tempo certo, para lembrar. Ah, tá. Mas vou concluir o trabalho. Então, concluindo, de acordo com Karen Gilligan, né? Esse desenvolvimento moral é diferente, porque a mulher ela não tem os mesmos privilégios que os homens devido ao patriarcado, né? Devido ao sexismo, ao machismo. E o que acontece, e o que é exatamente o que acontece na personagem de Joana, que a Clarice Lispector não foi uma autora que explicitamente era feminista, porém, através de suas várias e várias personagens, ela já demonstrava, né, essa vivência das mulheres na época. Então, assim, essa obra, né, ela é de muita importância para a gente refletir sobre esses assuntos que até hoje são bastante conversados e de alguma maneira a gente precisa estar aí trazendo que através da literatura a gente pode discutir sobre isso e enaltecendo também as obras literárias que já, digamos, denunciavam, né, a posição das mulheres. Muito obrigada. Obrigado, Isa Rocha Bonfim, pela exposição, não é? Nos trazendo, nos colocando dentro deste emaranhado psicologizante da obra de Clarice Lispector. Muito interessante, parabéns. Esther, eu não entendi, você está com dificuldade. Escreva no chat, então, com o microfone, então eu procedo, então, com o tempo dos apresentadores, tá? Pode ficar tranquila. Nós, então, agora teremos o prazer de escutarmos a socialização do trabalho A Construção do Conhecimento na Cibercultura,
formulário Google como ferramenta facilitadora no ensino e aprendizagem de física. É de autoria de Ellen Dias Test, Inara Borges da Silva José, Tatiana Silva Dias e Tânia Maria Bosch. Passo imediatamente às autoras para a apresentação. Conseguimos enxergar o slide? O slide, sim, já foi projetado o slide. Bom dia, eu sou a Inara Borges, a minha colega é Ellen Dias Teste. As nossas orientadoras são as professoras Tatiana Dias Silva e Tana Maria Bosch. Nós somos estudantes da licenciatura em matemática aqui da UNEB. E nós vamos falar um pouquinho do uso do formulário Google como ferramenta para facilitar o ensino e a aprendizagem de física nesse ensino remoto que nós estamos passando. Pode passar o slide. Esse relato ele faz parte da participação de uma atividade avaliativa para a disciplina de Física 3, que foi proposta à turma de Matemática, de Matemática 6, né, no ensino remoto. E essa atividade, ela se constituía na criação de um jogo, a partir do formulário Google, onde a gente trabalharia alguns conteúdos da disciplina. Entre esses conteúdos está a caracterização de um átomo e também a explicação de força e campo elétrico como grandeza vetorial. Como objetivo do trabalho está a elaboração de 5 questões teóricas e práticas que abordariam esses conteúdos, a modelação de um jogo pelo formulário Google e também a disponibilização desse jogo para os colegas, para que eles pudessem responder essas questões e também analisar o desenvolvimento do jogo. Eu acho interessante destacar aqui que a atividade ela priorizava mais o desenvolvimento do jogo e como ele poderia ser um facilitador do que as questões de física em si. Pode passar, por favor. O jogo ele precisava contar com uma história que cativasse os alunos a aprender física, para que saísse ali daquela questão monótona de que a física é difícil, de que ela é uma disciplina chata e por aí vai. Então, a nossa ideia foi criar uma história que envolvesse diálogos descontraídos, né, entre o aluno e o formulário Google, ou seja, que ele conseguisse se comunicar com o formulário à medida que fosse respondendo as questões. Para isso, a nossa história... Pode passar, por favor, o slide. A nossa história, ela envolveu uma espécie de abdução de quem entrasse no formulário Google, né? E essa abdução, ela terminaria com as resoluções das questões de maneira correta. Dentro dessa abdução, ela vai ocorrer no ano de 2021, como um ano em que tudo é possível, né? Por tudo que a gente passou. E o jogador, ele vai se deparar com alguns personagens que nós criamos, que vão fazer uma espécie de gincana com quem entra nesse formulário Google, né? E à medida que ele vai passando as questões, vai ser desenvolvido o conteúdo de física, mas também o estudante ele vai sendo envolvido cada vez mais no contexto da história, no contexto de abdução. Mais para frente, a gente vai até mostrar os caminhos que eles foram se desenvolvendo. Para dar vida a essa história, nós criamos dois personagens dentro do formulário Google, que é o Aliena Osvaldo e o Eterêncio. E nós criamos personalidades para esses personagens para que eles pudessem também acompanhar o estudante durante o desenvolvimento do jogo. Esses personagens são aqueles que direcionam como o jogo ele deve ser desenvolvido e explica também os caminhos que o aluno vai precisar passar para terminar esse formulário Google. Pode passar o slide. Bom dia. Então, foi dito, o nosso formulário, nosso jogo, ele é composto por 5 perguntas. Só que, no entanto, nós colocamos aqui 6 portas, porque a primeira pergunta do jogo mesmo é se o participante gostaria de jogar. Caso afirmativo, a primeira porta estaria aberta. Essa foi uma dinâmica
para trazer um pouco de contextualização do jogo, em que cada pergunta seria direcionada a uma porta, que estaria levando o jogador mais próximo à liberdade ou mais distante. Então, aqui, cada pergunta abre uma porta do jogo. E as perguntas foram elaboradas pensando nos níveis de dificuldade em cada questão, caminhando da pergunta mais fácil até a pergunta de nível mais difícil. Então, são no total 6 perguntas, contando com a primeira, 6 portas. Da mesma forma, são as respostas, que cada pergunta tinha no mínimo uma resposta certa, uma errada, uma opção para dúvidas, caso houvesse. Esse arranjo poderia variar conforme a pergunta, sendo acrescentado tanto mais respostas incorretas ou alternativas como verdadeiro ou falso, que são disponibilizadas pelo formulário Google. Então, como foi dito, cada pergunta havia um caminho, cada alternativa, perdão. Então, em caso o jogador acertasse a resposta, ele seria direcionado para a pergunta seguinte. Caso ele errasse, ele seria direcionado a um quarto com o colega diferenciado para cada pergunta. E voltaria, consequentemente, à pergunta inicial. Caso ele tivesse alguma dúvida, ele seria direcionado a uma outra salinha para poder retirar essa dúvida com algumas dicas que seriam apresentadas e voltaria à pergunta para tentar responder novamente. Essa mecânica foi utilizada em todas as perguntas do jogo, até finalizar a dinâmica. Então, o Google Forms, ele fornece a quem elaborou o questionário a opção de visualizar as respostas no contexto geral da turma, de todas as respostas, fornecendo gráficos que apresentassem a porcentagem de cada alternativa marcada por questão. Mas também apresenta as respostas de forma individual, cada aluno suas respostas consequentemente. Então, nesse formulário, nós tivemos um total de 5 participantes que, em cada pergunta, obtiveram um total de 100% de acertos. Agora, para a análise dos resultados. Então, como observações, nós tivemos que essa metodologia, apesar de ser um pouco trabalhosa devido à quantidade de sessões que são necessárias para poder fazer esses caminhos entre as perguntas, ela traz grandes benefícios justamente pela sua dinâmica. Como exemplo, foi a utilização dos níveis que proporcionou aos alunos construírem a bagagem do conteúdo necessário para responder até a questão mais difícil, muitas vezes sem precisar de utilizar as dicas. Outro ponto interessante é a reflexão sobre o desenvolvimento dessa atividade, centrando não só no conteúdo de física em si, mas nos espaços, mas principalmente em como a internet e seus espaços podem vir a servir de instrumentos para a construção do conhecimento em sala de aula, isso é, de forma mais dinâmica, fluida e atrativa para o aluno. Então, nossas considerações sobre essa atividade proposta é que a mecânica do jogo permite que o participante saiba a sua resposta, se sua resposta está certa ou errada, de forma rápida, sem pressioná-lo a induzir ao erro, deixando a aprendizagem um pouco mais leve e, ao mesmo tempo, incentivando, caso erre, a saber o porquê ou o que faltou do conteúdo ou leituras para a compreensão do jogo e do conteúdo, permitindo não somente uma avaliação geral da turma, quanto individual dos alunos para o professor, que também é muito importante no caso de nós, licenciandos, futuros professores, profissionais dessa aula, mas também permite uma autoavaliação do aluno, que também é importante para que ele perceba a sua construção do conhecimento, se está sendo favorável, se está sendo gratificante ou não, e em que ponto ele poderia melhorar como professor. Então, com o jogo, nós pedimos que os participantes dessem alguns feedbacks para que nós também soubéssemos se foi gratificante para eles participarem dessa metodologia. E com a que está, nós colocamos apenas 3 dos feedbacks que falaram: maravilhoso, ótima criatividade, muito massa, estou me sentindo a própria extraterrestre, jogo bem elaborado, parabéns. Então, como pode ver, eles tiveram uma interação com o jogo, conseguiram responder corretamente as questões, e não foi algo tão pesado, foi mais dinâmico e fluido a participação dos jogadores na atividade. E aqui está a nossa referência. Obrigada pela atenção. Interessante, parabéns à apresentação da construção do conhecimento no Saber Cultura.
estamos transitando nessas redes, não é? E por vezes, no campo da educação, não falo dos outros professores, mas temos algumas dificuldades em entrar nessa dinâmica, não é? Ou incorporar isso à nossa prática pedagógica. Parabéns, muito obrigado, Ellen Dias e Inara Borges, Tatiana e Tânia, não é? Que construíram esses processos e de ensino e nos apresentaram. Muito obrigado. Esther, agora o esquema, saindo do protocolo, o esquema agora é bate-papo, é assim, Esther? Podemos abrir a discussão para os demais colegas que apresentaram e outros membros da sala? Você está me ouvindo? Sim, escuto bem. Tá, agora nós podemos abrir a sequência de questões e observações. Muito bem. E nós vamos coordenar as falas. Nós temos aqui, vamos dizer, 20 minutos para podermos aproveitar dessa discussão. É isto? Vamos coordenar as falas através do levantar de mãos? Pode ser assim, Esther? Para facilitar para você? Então, as pessoas que desejarem falar, elas levantam a mão e você acompanha? Vocês estão ouvindo? Sim. Ah, tá. Sim, vai ser assim, cada um que quer falar, levanta a mão para eu organizar aqui, fica melhor. Ok. Então, aguardamos ali os primeiros levantadores. Podemos fazer com esse bloco, Esther, e depois façamos outro? Pode ser assim? É o seu microfone, eu acho que está desligado, Esther. Ok. Agora foi? Sim. Então, vamos começar com o Paulo, que foi o primeiro a levantar a mão. Muito obrigado. Primeiro, já quero agradecer, não é, a vocês todos que fizeram as suas inscrições no CPEX e trazer para nós todos, não é, a partilha desses conhecimentos. Como nós temos trabalhos tão diversificados, eu pensei numa pergunta mais no campo geral. Quando nós temos um objeto de estudo, nós, por vezes, ficamos matutando as nossas ideias em torno da pergunta de partida. O que que nos move a pesquisar esse tema, a adentrar, não é, dentro do conhecimento que o objeto de estudo está nos provocando? Bem, este é um ponto. Contudo, eu acredito que a compreensão do processo metodológico do estudo é algo extremamente importante. Então, eu gostaria de escutar de vocês, assim, como vocês sentiram o percurso do estudo? Como que vocês foram construindo este caminho que nós chamamos de metodologia para se chegar a resultados ou a contestar até mesmo possíveis ideias que vocês tinham a princípio? Resumindo, qual a importância da metodologia para se ter um estudo tão potente como vocês nos apresentaram? E aí eu gostaria de escutar os autores, não é? Falando um pouco sobre a importância da construção de uma metodologia para explicitar ideias e construção do conhecimento. E uma outra questão, são duas, como que esses nossos trabalhos podem impactar de maneira contrária a esta ideia da necropolítica e do negacionismo que estamos vivendo? Um abraço e muito obrigado. E aí fique à vontade, assim, quem desejar responder, dos que apresentaram, não é uma questão obrigatória, não é? Mas isso eu gostaria de escutar de vocês.
Jean, a gente vai respondendo ou a gente faz um bloco de perguntas e depois faz as respostas? Talvez pudéssemos ter três pessoas assim colocando, não é, Priscila? Tá. Porque assim, eu acho que, não sei, o que, que você sugere? Você quer... Não, estou pensando aqui na questão do tempo, né? Mas acho que a gente ainda tem, a gente tem 25 minutos, ainda temos um tempinho. Eu vou deixar o pessoal falar, então, colocar as respostas aí. Tá. É, sobre a importância da metodologia dentro de um projeto, principalmente dentro desse projeto, né, que eu apresentei. Eu acredito que a metodologia, ela se faz muito importante porque é a partir dela que vão ser traçados os caminhos. Como eu apresentei, eu apresentei o projeto mesmo, ele falava que o projeto ele estava em um corpus que ele estava de uma dimensão grande. E pela na metodologia, ele também estava com uma proporção grande. E quando a gente traça essa metodologia e a gente vai indo para esse caminho e vê que durante esse percurso tem alguns entremeios, como, por exemplo, surgiu essa questão da pandemia, a questão da qualidade, essa metodologia de tal importância que foi traçada, ela precisa ser reformulada. E quando você tem essa metodologia já traçada para você reformular ela e ver onde é que você pode estar modificando, eu acho que esse traçado de metodologia, eu acredito que seja mais fácil, principalmente no desenvolvimento de todo o projeto. Eu não sei se respondeu a pergunta, mas eu acredito que seja isso. O traçado da metodologia como facilitador entre todo o percurso do trabalho, né? Desde o início até a finalização do trabalho, ou se não finalização, para posteriormente a gente está desenvolvendo mais. E para mim é uma base, esse traçado, essa metodologia. Pode falar, gente? Primeiramente, eu gostaria de parabenizar a todas as pessoas que apresentaram hoje. Foram trabalhos diversificados, né? Trabalho que envolveu, no caso, a Alta da Comparecida com sociolinguística, muito interessante essa mistura, entre aspas, né? E trabalhos com muita riqueza cultural em relação à luta poética da afro-baiana. Interessantíssimo também. A questão do negacionismo ali do presidente Jair Bolsonaro com suas frases terríveis durante a pandemia e a questão também alfabética aí em relação à alfabetização das crianças. Muito interessante também. E também o último trabalho, achei muito interessante a questão do jogo ali, de responder os formulários. Eu também fui um estudante que tive dificuldade em física e matemática, então, para mim, foi muito interessante. Então, o meu trabalho, ele não fala exatamente sobre negacionismo, mas ele tem uma proposta de dizer esse local de fala da mulher, né? E eu acho que nessa pandemia a gente percebeu que as mulheres, elas foram a que mais, assim, de alguma maneira, foram vítimas, né? Novamente, por estarem em casa, então a violência doméstica cresceu muito, teve muitos relatos de agressão física, tem esses maridos que tiveram que ficar em casa, né, já eram abusadores, né, psicológicos e agressores, e isso intensificou, né? Então, assim, eu falo sobre a literatura, mas a gente não pode deixar de dizer que a literatura também é uma representação da realidade, então é interessante a gente pensar nesse aspecto, né? Então, minha motivação, né, em falar da questão psicológica também na literatura é algo que me interessou, porque no meu curso de letras, eu fiz letras em inglês, não tem a disciplina de psicologia. Pedagogia já tem, mas de letras não tem. Eu sempre achei que fosse necessário, né? Ainda mais que os temas que a gente estuda acabam, de alguma maneira, levando
a psicologia também, né? E então, assim, eu acho que essa pandemia, ela veio para a gente refletir mais sobre essas questões, principalmente, né, também essas pessoas mais vulneráveis, né? É, essas pessoas que estavam em situação ali de alguma maneira difícil, né? E principalmente o governo Bolsonaro não colaborou para isso. Então, esse trabalho da questão ali das falas dele em negar, né, em as tantas mortes, né, e as tantas vítimas dessa pandemia horrível, mostra mais uma vez a questão das pessoas que estão à margem, né, da sociedade. Então, assim, as minorias, digamos assim, foram as mais vítimas também da monstruosidade do que foi esse governo. Então, mais uma vez, falando sobre o tema geral do evento, mas mais uma vez eu quero parabenizar todas as apresentações de riquíssima ensinamento, né, no dia de hoje. Rosineia Pereira. Acho que seria eu, né? No caso, Rosiane. Vou ver se eu consigo ficar com a câmera ligada, mas a minha internet às vezes não me ajuda muito. Bom, primeiramente, né, eu quero também agradecer pela essa manhã aqui de aprendizado. Cada hora que a gente se encontra, mesmo que nesse contexto assim de via à distância, tudo virtual, mas a gente fica feliz em revê-los e poder compartilhar desses ensinamentos, desses aprendizados e dessas buscas, né, por uma sociedade melhor, por uma cidade melhor, como assim, dar foco um pouco na pesquisa da Priscila, que me chamou muita atenção com relação à aquisição, né, da escrita dos alunos nos anos iniciais da alfabetização, quando ela fala sobre os estudos fonológicos, né, dada essa importância de se perceber os sons a primeiro momento na fala dessas crianças para depois configurar em uma escrita. Muito importante que a gente, assim, a minha turma agora do quinto semestre de Letras Português, estávamos estudando sobre a sociolinguística e essa diversidade. E eu fiquei, assim, muito encantada com esse tema, com esse assunto. Uma vez que nós adquirimos primeiro a fala para depois, né, a gente aprende a falar, ou seja, para depois aprender a escrever. Então, é muito importante. E parabéns, Priscila, uma pesquisa muito interessante. E, assim, com relação à metodologia, né, de pesquisa, para mim, ela é muito importante, pois norteia, né, o que, de fato, a gente busca de resultados dentro de uma pesquisa. No nosso caso, como foi a pesquisa no Alto da Compadecida, onde a gente queria descrever as marcas linguísticas, né, dos personagens dentro da obra, a gente localizou da ferramenta da internet, no Word, que facilitou muito a nossa vida para nos dar dados de quantas vezes aquela palavra apresentava dentro da obra, né, ela se manifestava em qual fala. Então, facilitou muito a nossa vida nesse mundo agora, como nós vivemos em uso da internet, né? E também com relação aos teóricos, né, a metodologia também bibliográfica, onde nós exploramos sobre a sociolinguística, isso possibilita a gente compreender melhor sobre a diversidade cultural do nosso país, né? As marcas linguísticas de cada região, e isso tudo embasado teoricamente. Isso fortalece a nossa pesquisa e, assim, deixa a gente mais instigado a querer pesquisar, a querer buscar e compreender como é manifestada a nossa cultura, né? A língua no nosso país, como ela se manifesta, como ela é apropriada, como também eu quero falar um pouco também do trabalho sobre o negacionismo, né, o discurso do negacionismo, que é muito importante também atentarmos ao que falamos no contexto em que estamos inseridos, pois formamos opiniões, a gente dá essa, essa,
essa margem para as pessoas entenderem de uma forma e fazer uso, escolher bem os termos a serem usados, isso é muito importante. E a pesquisa, ela nos possibilita essa melhor compreensão e esse cuidado. E é sobre isso, quero só agradecer o evento maravilhoso, a partilha foi muito rica e só saio daqui mais fortalecida. Muito obrigada a todos e bom dia. Agora vamos pelo último, que é Paulo Henrique. A professora Priscila vai dar uma faladinha. Ah, tá bom então. Depois você fala, professora. Eu posso falar primeiro, então? Bem, eu queria parabenizar também a todos pela apresentação, pelas apresentações, foi muito interessante. É, quando eu estava apresentando meu trabalho, eu fiquei tão nervoso que eu esqueci de me apresentar. Eu sou Paulo, eu também sou estudante do curso de Letras em Inglês, e é isso. Falando um pouco sobre a metodologia da pesquisa, quando a gente fala de análise de discurso, ela é tanto teoria quanto metodologia, né? Então, é um dispositivo teórico e metodológico também. Então, a gente tem todo o trabalho de selecionar o corpus, porque o discurso está aí em diversas materialidades. Pode ser um texto, pode ser uma imagem. A professora Ferreguete trabalha muito com isso, né? Com as imagens, com os sons, chama de verbo visual. E aí nós vamos fazendo as leituras, a leitura do que é escrito, a leitura do que é dito, daquilo que também não é dito, da formação discursiva, ou seja, onde que aquele discurso ele se estabelece, qual é a sua condição de produção e vários outros conceitos, né? Para fazer análise de discurso também é necessário criticidade, posicionamento. Isso, quando eu comecei a estudar mais sobre o discurso, eu era bastante imparcial, né? Eu tinha muito essa noção positivista de ciência, de que a gente tem que se afastar muito do nosso objeto. E aí, agora que eu tenho um pouco mais de contato, eu consigo me posicionar mais em relação às minhas análises, né? Mas ainda tenho muito a aprender. E a aplicação da minha pesquisa é justamente na tentativa de reduzir, né, esse negacionismo, essa onda negacionista que nós temos vivenciado, tanto no Brasil quanto no mundo. Eu acho que a fala da professora Margarida na conferência de ontem, ela dialoga muito com a minha apresentação. Então, eu fiquei bastante feliz, né, com o que ela falou. E é isto. Muito obrigado. Posso falar, Jael, agora? Acho que sim, né, Jael? Bom, primeiro dizer que eu realmente fico muito feliz, né, também de estar aqui, de participar desses momentos de partilha. Jean, estou muito feliz em te ver, tem tempo que eu não te via. Estamos aí em comissões diferentes no CEPEX, então não estamos trabalhando assim juntos nesse momento assim, mas estamos trabalhando, né? Acho que as apresentações de hoje revelam, né, a diversidade do nosso campus, a potência do nosso campus. Eu fico muito feliz porque vejo como que a gente tem um campus ousado, né? São tantos trabalhos, tantas atividades e a gente tem dado conta disso tudo aqui. Fico feliz também de reencontrar a Rose e as meninas que foram minhas colegas de letras, Paulo, que é teacher do meu filho lá no Life, e eu acho que Ellen já foi minha aluna, assim, quando ela era bem pequenininha. Depois você confirma para mim, Ellen, lá no Colégio Batista. Então, fico muito feliz de encontrar todo mundo por aqui. Só para poder, assim, confirmando aquilo que... entrando, né, na pergunta que o Jean... Eu até tinha colocado, anotado aqui, sobre a questão da metodologia, como que ficou... Como que as metodologias de cada trabalho apareceram de forma, assim... bem descrita, né, bem definida, o trabalho da Júlia, anotei isso, né, uma descrição minuciosa da metodologia, como que isso é importante nesse contexto onde dizem, né, ou querem dizer que nós não estamos fazendo ciência, né, ainda mais nesse contexto nosso, da licenciatura, da área de humanas, né, que por vezes somos tão mal compreendidos. Então, acho que aqui está a prova de que a gente tem feito ciência, e uma ciência muito bem feita, né? E agora falando, né, especificamente dessa coisa do negacionismo, tudo,
E trazendo um pouco para o meu trabalho, né, eu penso como que a gente deve continuar investindo nas questões de alfabetização, porque se tem algo, a gente sabe que os letramentos, eles ultrapassam o domínio da leitura e da escrita, mas o tanto que o domínio da leitura e da escrita nos promove outros, nos permite entrar em outros contextos de letramento, né? Então, nessa pandemia, quantas crianças ficaram prejudicadas em relação à aprendizagem, à apropriação do sistema de escrita alfabética e o quanto que isso vai trazer prejuízos, né, para essas crianças, especialmente as crianças das classes menos favorecidas. Então, para mim, né, investir nos processos de alfabetização, nos cursos de formação de professores, né, continuar acreditando que é possível fazer formação de professores, é a gente dizer que a gente continua acreditando na educação e que, apesar de todo o discurso negacionista, a gente vai seguir lutando aí e esperançando. Ah, eu quero só fazer uma pergunta sobre o último trabalho da Ellen, das meninas. Se der tempo, eu queria só saber quem foram os sujeitos, quais foram as pessoas que responderam o formulário, porque eu fiquei meio que na dúvida se foram os próprios estudantes da graduação ou se vocês fizeram isso com estudantes da educação básica. Eu não entendi muito bem. Bom dia, posso responder? Primeiro, professora, você mesmo, eu estava reconhecendo a senhora. Estava até vendo umas fotos aqui antigas, de umas apresentações, saudades, viu? Bom, meu Deus, gente, essa menina tinha 5 anos quando eu dei aula para ela. Boa memória, hein, professor? Então, nosso trabalho ele foi executado com nossos colegas de turma mesmo, da licenciatura em matemática, do sétimo semestre, porque foi uma proposta da nossa disciplina de Física 3. E tanto que o conteúdo foi esse, foi baseado um pouco nesse conteúdo de Física, mas esse formulário de Google, ele pode ser utilizado em diversas atividades, em diversas disciplinas. Tanto que na metodologia, a gente coloca ele como uma ferramenta facilitadora, porque ele promove justamente isso, ele traz o aluno ao conteúdo de uma forma mais dinâmica. E é importante para os professores essa metodologia diferenciada porque a gente consegue conhecer mais o nosso público-alvo, que são os alunos. Né? Porque ao final do formulário, por exemplo, nós colocamos um pouco sobre, que eles falem um pouco sobre eles, né? Deem o nome, a idade, o que eles acharam do jogo. Às vezes pode colocar perguntas sobre o próprio conteúdo. Então, é uma ferramenta que auxilia muito nessa questão de trazer um pouco o aluno tanto para perto do professor quanto para o conteúdo. Ah, parece que nós tínhamos que ter toda uma manhã para estarmos aqui conversando sobre tantas coisas interessantes, não é? O nosso público é um público bastante grande, eu estou feliz com isso, nós estamos com a presença aqui, uma presença considerável de pessoas que estão participando conosco dessa roda de conversa. Como seria interessante escutá-los também falando sobre, não é, os trabalhos apresentados, mas infelizmente nosso tempo se esgota. Já eu esteja estar ali me cutucando, dizendo, está na hora de fechar a sala. Mas eu não posso deixar, então, de agradecer também a presença da professora Aline Santos de Brito Nascimento, que está aqui conosco, não é? Coordenadora do nosso programa de pós-graduação em Letras, Axa Rodrigues, Alain, Andressa, Clebson, Elissandra, Elisângela, Franciele, Inara, Isa, Jael, Júlia, Luana, Mariana, Mônica, Paulo, Roseane, Priscila, quer dizer, todo este grupo que conosco compôs as narrativas dessa manhã. Eu quero, então, aproveitar para convidá-los impreterivelmente, vocês não podem perder a mesa que se segue agora, com três pessoas potentes para falar de uma educação antirracista, professor Alexandre do Instituto Federal, a professora Ana Célia da Silva, que é uma das fundadoras do movimento negro no Brasil, é um privilégio tê-la no nosso campus, mesmo na virtualidade, professor Valdir Nunes, que vai estar mediando, também uma pessoa de grandes saberes e pesquisas. Então, eu quero convidar vocês a
transmigrarem, não é? A passar desta sala para a sala que vai estar no stream do YouTube e que vai ser discussões muito importantes, sobretudo para pensarmos o nosso fazer político-pedagógico, já que somos de um campus de licenciatura. E também quero convidá-los para hoje à tarde, eu vou estar mediando uma mesa com professores que têm publicações neste período da pandemia. Temos um professor, Fábio André, da Universidade Federal Fluminense, que tem suas produções ligadas aos programas de ensino de língua portuguesa. Teremos também a professora Ivana, nossa querida professora do campus, que vai estar conosco também hoje à tarde. Teremos também o professor Paulo Tássio, que é de uma abordagem na perspectiva indígena, também de currículo, e o professor Gilson Brandão, que vai estar nos apresentando epistemologias do Extremo Sul. Bem, será um prazer tê-los conosco, esta mesa será das 14 às 16, e vocês todos estão convidados. Vamos criando uma rede, e que o CEPEX se multiplique neste X, que pode ser uma incógnita, mas também pode ser um percurso de construção por outros, e que agora nós estamos neste caminho juntos. Professora Priscila, obrigado por dividir comigo, conosco, esta tela, não é? Essa sala de discussão e todos os que apresentaram. Esté, podemos ir encerrando por aqui, é isto? Sim.